Schuhen. Essa sua espada é boa. Isso é tudo? Esse banquete tem que ser espetacular. Sim. É nossa última chance. Marca de lobo. Bem-vindos a Ravensthorpe. Eu sou Eivor, mas parece que vocês já me conhecem. Sabemos bem quem você é. Eu sou Toca Sinrix Dotcher. E esse franco chato é o meu conselheiro, Pierre. Estamos aqui em nome de Siegfried da França, renomado guerreiro e líder dos normandos de lá. Parece que já estão se sentindo em casa. E como não estaríamos? O que você fez com este lugar é incrível. A casa de visitas é mais que merecida. Também trouxemos novos sabores da França para a sua mesa comunitária. Se prefere bebidas, temos vinho quente. Quanta generosidade. Alguns diriam que até demais. Considere como um sinal de boa fé da mão do meu tio Siegfried. Você sabe, de clã para clã. Derramariam sangue aqui se soubessem que recusei um banquete. Então, considere aceito. Sim, é uma honra para nós. Ravensthorpe me lembra de como a França um dia foi. Se pudesse, eu viria sempre. Você seria bem-vinda. Mas seus presentes não vêm a troco de nada. Aguardo o favor que você certamente vai me pedir. O que dizem sobre seu discernimento é verdade. Você pode dividir essa sabedoria e a cerveja comigo hoje. Vamos? Vejamos se essas iguarias da França têm o mesmo sabor. Vamos comer! Prefere cerveja, vinho. Bom dia, isso ainda me espanta. Vocês nórdicos até podem brigar melhor que os francos, mas na bebida nós somos invictos. No meu copo eu quero é cerveja. Não é só o Canal da Mancha que nos separa. Tem um mar inteiro de mau gosto entre nós. Eu quero mostrar uma coisa. Viajando pela Inglaterra, tenho colecionado espadas nas incursões e batalhas. Essa eu conquistei em um home game contra dois irmãos idiotas na Anglia Oriental. É pequena, mas é minha preferida. Então você viajou pelos quatro cantos desta terra até chegar em Ravensthorpe. Com que fim? Eu quero chamar você e outros como você para se juntarem na glória das incursões no Rio Sena. Com quem já conversou até agora? Muitos. E ao Hemming, Guthrum, até Halfdan. Até Paris está para ser sitiada. E com isso vamos acumular uma fortuna além da imaginação de qualquer um aqui na Inglaterra. Vou adivinhar quantos Yaos vão com você nessas incursões e cercos na França. Nenhum. Eles só não conseguem ver o tamanho da riqueza que podemos pilhar. O que quer de verdade, Toca? Cada palavra que eu disse é verdade. Mas tem mais uma coisa. Um novo poder está surgindo na França. Que tipo de poder? Os reinos francos foram aglomerados sob um único rei. Carlos o Gordo. Com essa força combinada, Carlos começou uma marcha arrastada contra os vilarejos nórdicos de lá. Ele matou meu pai e arrasou meu vilarejo. Sinto muito pelo seu pai e seu vilarejo, mas nós temos os nossos problemas aqui nestas terras. Com Carlos o Gordo no poder, seus problemas vão piorar. Depois da campanha dele na França, ele vai vir para a Inglaterra. Carlos será uma ameaça para você e seu clã. As tropas dele se multiplicam a cada dia.
Soldados e cavalaria de verdade. Não esses camponeses saxões e limpadores de peixe daqui. Se o clã do Corvo fosse oferecer ajuda, o que você pediria de nós? Nosso caudilho, Siegfried, pretende cercar Paris para fazer os francos repensarem suas ações contra nós. E isso vai deixar nossos drácares abarrotados de tesouros. Meus batedores corroboram as alegações da Toca e seu pessoal. Mas antes, eu não via razão para envolver nosso clã. E agora você vê uma razão? Se o rei louco Carlos tiver ambições na Inglaterra, é melhor agirmos. Esse Siegfried que ela mencionou, ele reúne os nórdicos de lá. Colaborar com ele pode ser nossa chance de conter esse novo rei. Ou eu mesmo poderia ir até esse Carlos. E se ele não quiser negociar, eu o mato. Esse problema é maior do que um único rei. Se matarmos um, outro vai aparecer. Se algum danês da Inglaterra o matar, os francos poderiam vir ainda mais rápido para nossas praias. Então terei cuidado antes de matar ou fazer alianças na França. Pode ser que um rei estável seja o melhor para proteger Ravenstorp. Deixe-me ver a espada. Eu quero examinar o refinamento. Não! Eu roubei e agora é minha. Que seja! Se você não vai me mostrar ela, eu vou ter que pegar. Prepare-se, Pierre. Eu te desafio a um home gang. Já chega. Toca, você veio aqui querendo ajuda contra essa nova ameaça dos francos. E o clã do Corvo responderá ao seu chamado. Você vai? Você vai! Eu prometo, você não vai se arrepender. Procure o Pierre depois que se preparar para a viagem e partiremos à França. Obrigado. Devia ter ficado só na cerveja. Toca disse para achar o Pierre quando eu puder viajar à França. Marca de lobo! Tomara que sua cabeça não esteja doendo como a minha. Que noite! Mas temos que partir para a França. Pierre. Pronto para ir à França quando você estiver. Estou pronto. França, a terra de Carlos Magno e do prêmio amargo de Ragnar, que tirou de Paris uma fortuna de prata e tristeza. Agora um novo rei emerge, unindo os francos contra os nórdicos e lançando um olhar de fúria para a Inglaterra. Preciso impedir esse rei louco de levar a guerra mar afora. Desde já o exército dele se avolta. E corvos se aglomeram sobre Paris. Boas-vindas à França! E então? Nenhum emissário chorão do rei Carlos para nos receber? Acredite, Marca de Lobo. Você vai sentir a recepção calorosa deles em breve. O rei louco deles fez isso? Todos nós fizemos isso. É isso que ele pretende levar para Ravenstorp. É, sim.
Estamos quase lá. Mas não podemos dar uma volta em Paris no Drácar com as pontes dos francos no caminho. Tem chão até nosso vilarejo. Nós vamos a cavalo daqui. Os outros vão seguir a pé. Algum risco de uma emboscada? Não tão perto da água. E não à noite. O Siegfried fez o trabalho mais do que bem. Eu termino de descarregar o barco. Podem ir na frente. Muito obrigada, Pierre. E Eivor, tenho um assunto para tratar com você quando chegar em Melon. Até lá, bom voyage. Suba. A viagem não é longa. Como vou olhar para o Siegfried? Eu tinha que reunir aliados. Ele me vê como uma futura líder, mas eu falhei até nisso. Isso não é só culpa sua, Toca. Yaos vivem ocupados com seus próprios problemas. Ah, só quero uma cerveja forte e uma luta boa. O que mais importa? Batedores francos. Eles têm nos vigiado de perto ultimamente. O que você acha disso, Eivor? Acho que Siegfried ainda tem trabalho a fazer. Siegfried vai continuar trabalhando até que não restem mais francos para lutar. Os batedores estão em nosso encalço desde que Carlos nos expulsou do norte. É uma pressão forte sobre seu povo. Você pode ser obrigada a liderar antes do que espera, Toca. Não sei se sou a melhor escolha. Estou vendo a casa comunitária. Estamos quase lá. É estranho voltar depois de tanto tempo. Eu me imaginava chegando com um exército. Boas-vindas a Melo. Temos que procurar Siegfried. Você voltou. Tudo correu bem, imagino. Os outros que você trouxe estão a caminho? Preciso ver o Siegfried. Claro. Bom, você vai achar ele no lugar de sempre. Ah, sim. Ele deve estar no cemitério, olhando a névoa matinal. É onde ele começa quase todas as manhãs. Por aqui. Descansa aqui, junto dos outros. Vamos em frente. Tem algo neste lugar que transmite calma. É uma terra linda. Ou ao menos seria se não estivesse cheia de francos. Lá está Siegfried. Vá na frente. Talvez o meu retorno com tão poucos aliados não o agrade. Não vou descansar, meu irmão. Estamos quase lá. A sua honra será redimida, eu juro. Siegfried. Você veio, marca de lobo. Ótimo.
Você sabia que era eu. Pierre me deixou a par. O seu machado vai nos fortalecer. Soube que seu machado também não descansa. Sim, eu matei muitos em campo aberto e com honra, como é a vontade de Odin. É como fazemos. Mas eles não. Os francos tiraram nosso Jarl Sinric da cama e o estriparam como se fosse um covarde. Eles nem o enterraram, só o jogaram para ser comido pelos bichos. Eu fiz esse monte mortuário para ele. Você quer que eu lute ao seu lado contra esses francos? Não tem lado nenhum. Só uma dívida de sangue e vingança e Helheim para quem eu corto com meu machado. Lamento pelo seu irmão de guerra, Sigfred. Odin vai garantir a sua vingança. Mas, para mim, o meu clã vem primeiro. É, seria justo falar isso se estivesse na Inglaterra. Você está na França agora. Agora vamos comer e eu explicarei meus planos para Paris. Esse é Vidar. Nunca vi um animal mais nobre que ele. O Deus da Vingança é um belo nome. Muitos francos perderam a vida debaixo dos cascos de ferro dele. Ele os odeia quase tanto quanto eu. Você colocou uma estatueta no túmulo de Sinric. Sinric ganhou ela de mim em um Holmgang quando éramos crianças. É Eiktirnir que vigia o Salão de Odin em Valhalla. Ele estava segurando ela quando o achei. Foi só assim que eu o reconheci depois do que os animais fizeram. Nossa incursão será a maior desde aquela em que Ragnar pilhou Paris e levou drácares cheios de prata ao rei Érico. Vamos encher nossos baús de prata e nossos canecos com hidromel, sangue e glória! Skol! Isso não é só pela prata, Toca. Ele odeia ser incomodado quando come. Mas sabe, Ragnar voltou de Paris com algo além da prata. Algo além da prata? O que era? Espadas? Joias preciosas? Vinho? Histórias. De um santo falecido defendendo Paris. Érico ficou espantado, libertou os cristãos e executou os guerreiros. Verdade? Isso não soa glorioso. Eis que te dou o teu inimigo nas tuas mãos. Far-lhe-ás como te parecer bem aos teus olhos. Matem os hereges, tragam a cabeça de Sigfred e daquele também. Deixem o moçoilo vivo para ser testemunha. Ao quê? Bispo Anguin, esta é uma boa noite. Oh, merda. Preciso tomar cuidado por aqui. Não se deixe entrar. Vou te retalhar. Os cavalos dão uma vantagem, mas vai ser pouco para eles. Ei!
Onde Engelwin se meteu? Siegfried, espere! O que foi que ele te disse? Toca, cuide dos feridos e encontre os vigias. Eles deviam ter nos avisado do ataque. Falei que ele não gostava de ser incomodado enquanto come. O soldado tinha que ser interrogado vivo. Força no coração, juízo na cabeça. Ah, gostei dessa. Aonde Siegfried está indo? Diria que foi procurar aquele bispo, Engelwin. Ele o odeia mais do que todos. Foi ele quem matou Sinric. Sim, seu pai e irmão de guerra dele. Sinto muito, Toca. Nada mudou. Aliás, os ataques estão cada vez mais frequentes, como está vendo. Handvi tinha razão. Eu preciso dar um fim nisso antes que chegue a Ravenstorp. A não ser que convença o rei deles a se render, você vai ter que matar todos os soldados na França. Se ocuparmos Paris, muitos soldados dele vão morrer. Carlos sabe disso. Essa ameaça vai obrigar ele a negociar. Aquele covarde desleal nunca vai querer te ver. E a palavra dele nem vale nada. É melhor matá-lo. O problema é maior do que um único rei, Toca. Preciso falar com ele. É o que o meu clã espera. Você pode ter razão. Mas no fim, não sou eu quem você precisa convencer. Se matar Engelwin, talvez Siegfried aceite te ajudar a encontrar Carlos. Já está pensando como Yao, Toca. Em duas ocasiões, batedores seguiram Engelwin até os cortiços ao sul de Paris. Pode se preparar. É lá que Siegfried está. Vou encontrar Siegfried lá e voltar quando Engelwin estiver morto. Daí, acharemos Carlos. Eivor, por aqui. Preciso ir andando agora. Tchau. Se Siegfried fizer o que pretende, não vai sobrar um franco nessas colinas até o inverno. Ele odeia os francos, isso é óbvio. Viu ele esmagando o pescoço daquele soldado?
que você vê, velho amigo. Você me achou? Onde está a Toca? Toca adivinhou que você estaria aqui. Ela está em Melô procurando seu vigia desaparecido. Perdi Engelwind de vista, mas este soldado disse que ele está indo para a igreja perto daqui. Venha, podemos ir pelo cortiço. Ah, dá para sentir daqui o fedor do mijo dos cortiços. Siegfried, eu quero impedir que esta guerra chegue à Inglaterra. Preciso falar com Carlos. Para quê? Não dá para negociar com essa corda. Já se esqueceu de como matar o Sirk? Não. E é por isso que tenho que tentar. Por isso estou na França. Se eu matar Engelwin, quero que me ajude a conseguir uma audiência com o rei. Não há argumento com você, Marca de Lobo. Você é selvagem como esse seu apelido. Nas nossas veias corre o sangue de reis sagrados e conquistadores. Os normandos são muitos, mas nós temos Deus. Aquele é Eudo, conde de Paris e braço direito do rei. Está angariando apoio para o exército dele, certamente. A nós não faltará coragem e honra, por mais acirrada que seja a luta. Vamos superar este mal, como todos os outros. Arrogante como sempre. Aquele ao lado dele é Goslino, bispo de Paris e um guerreiro formidável para um franco. Daqueles dois eu falo outro dia. Você precisa chegar até Engelwin e para isso você vai ter que entrar na igreja. A resposta está lá embaixo, naquela imundice. Isso não me ajuda muito. Se fosse fácil, eu mesmo já teria matado ele. Você tem uma vantagem. A sua cara não é conhecida para essa gente. O invasor Siegfried logo estará em nossos portões. E o que ele quer? O que os normandos sempre querem. Sangue e prata de mim e de você. Eles já me conhecem muito bem. Alguém lá embaixo sabe de alguma coisa. Você só precisa convencer eles a abrirem a boca. Conto com sua palavra. Depois disso, vamos achar Carlos. Que seja, mas não demore. Não posso deixar Melô em defesa por muito tempo. E o fedor dos francos está me revirando o estômago. Três guardas? Que insulto! Vou cuidar deles. Você pode ir procurar Engelwin. Ele está escondido na igreja. Vai entrar sem barulho, convencer um deles a te ajudar ou cobrir as ruas de sangue. Como você faria? É o que eles merecem. Mas você é Marca de Lobo. Não precisa dos meus conselhos. Então, o que vai fazer? Vou achar o meu caminho.
Me mostre. O Conde Eldo é o pocator de Paris. O homem do rei. E o que ele disse é a verdade. É mais um morto ali? Oh, isso não é natural. Não encosta. Certeza que é fada. Não é só fada. Quatro em um só dia. É um mau presságio. Deus nos ajude. Você é a dona? Dona? Que palavra ingênua e otimista. Como posso ajudar? Você tem uma boa clientela. Se está falhando das mesas com soldados se afogando no vinho às minhas custas, então sim, é bom bastante. Seria bem melhor sem aquele velho bêbado ali reclamando do bispo para todos aqui ouvirem. Eu queria mandar ele embora, mas eu preciso do dinheiro. Tenho que encontrar o bispo. O bispo? Eu garanto que ele não está nesta pocilga, colega. Ele não queria sujar aquelas sandálias sagradas. Tem um padre que dá sermão no lugar do bispo aqui às vezes. Eu vi ele pela última vez falando em uma mesa de soldados. Obrigado pela ajuda. Você parece que gosta de uma boa reclamação. Ainda vai voltar. Como a cerveja, o vinho solta a língua. Pode ser que na taberna saibam de algo que me ajude a entrar na igreja. Alguém precisa ir lá informar o bispo. Dizer que eu posso procurar o escrivão no distrito da Praga. Ou ver se alguém aqui sabe de algo mais. Pois vazia aí meu copo. Meu bispo, o que o bispo e os soldados querem com a minha vida? De Deus. Ele é uma boa ele menina. É muito escandaloso. Nunca fez nada de errado. Ele é tudo que eu tenho. Você estava falando do bispo. Ele levou ela. Minha filha. Ela se foi. É uma boa menina. Nunca causou problema. Ela não roubaria nada. Quem levou a sua filha? Foi o bispo? Os soldados do bispo nos cortiços disseram que ela roubou prata do bispo, que ela foi possuída e precisava de livrança. Como é? O que você disse? Vou achar a sua filha aqui nos cortiços e ela vai me ajudar a achar Engelwin. Tenho duas boas pistas. Vasculhe a região, Sumi.
Deus é que vai segurar vocês sobre o abismo. Tenho que achar o escrivão. Como aranhas presas sobre o fogo. Estou procurando um padre. Ele trabalha como escrivão do bispo. O bispo, disso eu não sei. Uma das freiras talvez saiba de algo. Eu não sei de nada. Do que um rebelde temor ofende a seu príncipe. Mas só as mãos dele impedem. Procuro por um padre que auxilie o bispo com suas contas. Um escrivão da igreja. Você também? Ele está popular hoje. Deve ser algo sério para tanta gente vir aqui. Não recebemos muitas visitas. Tinha mais alguém procurando ele? Os guardas da cidade. Ele não parecia feliz quando os viu. Começaram a discutir e todos foram na direção do esgoto. Diga-me onde fica o esgoto. É depois da subida. Mas tome cuidado. Com todos esses corpos enfermos, não está limpo. E o mau cheiro é um martírio. Entrada do esgoto. Os soldados devem ter levado o escrivão para dentro. Ah, que cheiro podre de morte. Os corpos aqui estão podres e se despedaçando. Esse corpo apodreceu na água. Deve estar aqui embaixo faz muito tempo. Foi borrada pela água, mas era uma lista de alguma coisa. Provavelmente era do escrivão. Cadáveres de enfermos, como a freira disse. Veio boiando da água adiante. Escrivão descobriu que o bispo roubava dinheiro e perdeu a vida por isso. Isso é uma senha. Jó 1:21. Vai me ajudar a conseguir entrar na igreja. Os guardas estão fortemente armados. Melhor ter cuidado aqui. Se me virem, a coisa vai ficar feia. Onde estão os homens encarregados do outro assunto? A igreja parece fechada. É por causa da praga. Mas ainda estamos recebendo o dízimo. Deus receberá sua oferenda, Normando. Jó 1:21. Como você ficou sabendo dessa senha? Não basta que eu saiba a senha? Ou você pretende questionar o que o bispo anda fazendo? Estranho ele não ter me falado nada disso, mas... É claro, você pode passar. Deixa o Normando passar!
Continue. Você ouviu aquele padre? Ele estava falando de Deliverance outra vez. Ele vive em Tagarelan. Normalmente sobre ofrendas. Ouvindo eles, até parece que Deus é mesmo pobre. Não fale uma coisa dessas. Ainda vão te taxar de herege e te mandar para Deliverance. Boas-vindas, viajantes. Seus olhos estão vendados, mas você me vê. A justiça e a inocência são cegas, mas elas é que concedem clareza. Encontre-as, ilumine o caminho e veja os tesouros de Deus. Deus é luz e nele não há escuridão alguma. O caminho através das trevas até sua deliverança se esclarece à luz de Deus. É um enigma. O caminho para a deliverança. Quer dizer, Engelwyn. Essa foi uma. A freira disse luzes. Deve haver mais uma. A segunda. Justiça e inocência iluminam o caminho. Nós somos cegos sem elas. Você saiu nu do ventre da sua mãe. E não você partirá. Pois entre aqui agora, nu e só. Todos os teus julgamentos são justos. Amém. Conhecer a Deus, temos que sofrer. Isso é um paradoxo. E é belo por si.
coração estranho com ele. Melhor eu achar uma saída rápido antes que o encontrem. Esta carta foi escrita para Carlos e fala sobre o ataque em Melô. Ela seria enviada esta noite para um bordel na taberna. O rei deve estar lá agora. Que inesperado.